Valorizar o DM, né? Tá sendo muito importante nessa reta final de campeonato, por ter muitos jogos e muita gente tá sentindo um pouco. E o DM tá sendo a chave especial pra isso. Os caras trabalham muito e eu fico muito feliz por estar de volta. Ah, foi muito bom, né? Eu tive tempo pra recuperar, pra ficar 100% pra ajudar o grupo nessa reta final de campeonato. E eu agradeço toda a oportunidade que o Palmeiras está dando, né, para tratar nesse clube maravilhoso, né? Os fisiologistas, o Marcelão, o Fred, que me ajudaram bastante a recuperar. Só tenho a agradecer a Deus pelos minutos que eu estou entrando em campo. Tenho que aproveitar o máximo possível para mostrar para o treinador que eu estou querendo ajudar a equipe da melhor forma possível. Eu fico muito feliz, peço muito conselho para ele, para ele me ajudar, para me deixar orientado da melhor forma possível, para mim não ficar para trás. Thank you.